Os representantes das centrais sindicais estão reunidos em São Paulo agora à noite. Eles participam de uma entrevista coletiva no Centro de Estudos de Mídia Alternativa Barão de Itararé. E o assunto é o Dia Nacional de Luta marcado para amanhã. A repórter Thalita Galli acompanha a coletiva com transmissão ao vivo pelo Para site dizer os da TVT. Thalita, boa noite. 11 de julho, no dia de manifestações, eu estou aqui com Wagner Freitas, da Central Única dos Trabalhadores, da CUT, ele que vai falar sobre como vai ser essa organização. O que acontece amanhã, Wagner? Dia Nacional de Paralisação das Centrais Sindicais pela pauta de reivindicação dos trabalhadores. Nós entregamos uma pauta no dia 6, nós temos tido negociação com o Congresso e com o governo, mas nenhuma das nossas reivindicações foi atendida. Nós estamos fazendo essa paralisação de advertência para que o governo e o Congresso atendam às nossas reivindicações. Serão manifestações, protestos, paralisações? O que vai acontecer? Quais são as ações? Serão greves, manifestações, paralisações, greves pelo meio-dia, greves por 24 horas, paralisações de 1 hora, 2 horas, manifestações onde não for possível fazer a paralisação, com o objetivo de chamar a atenção da sociedade e pressionar o Congresso e o governo federal, estadual, municipal, a atender as reivindicações dos trabalhadores. As ações acontecem durante todo o dia. As ações acontecem durante todo o dia. Em geral, você vai ter atos em determinados horários que significarão o final das atividades. Aqui em São Paulo, nós temos o ato das centrais às 2 horas no Vão do MASP. Quais as principais reivindicações dos trabalhadores? O fim do fator previdenciário, o fim da terceirização, a redução da jornada de trabalho sem redução de salários, os recursos do petróleo, do royalties, o direito de negociação dos trabalhadores de serviço público, a reforma agrária, o direito de transporte coletivo decente, serviço público de saúde, de educação decente, de qualidade, o fim dos leilões do petróleo, são as principais reivindicações nossas. Tá ótimo, obrigada, Wagner. É com você, Eli.